story, something to get off my chest. My life gets kinda boring, need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Foi muito diferente a forma da gente se conhecer. O Jonathan zoa muito em relação a isso, porque foi eu a culpada de tudo, né? A gente... Nós já éramos da igreja há uns 5 anos, mais ou menos. Só que a gente nunca tinha se visto, tipo, do mesmo ministério, mas a gente nunca tinha se visto. Aí a gente... Eu participei de um retiro dos jovens. E quando a gente voltou desse retiro, a gente continuou com as gincanas que teve lá, né? Dentro da igreja. E a gente incluiu essas pessoas que não foram pro retiro para estar lá junto com a gente, participando, para poder dar uma enturmada, né? E nisso o Jonathan participou do meu grupo. E foi a partir do momento que a gente começou a ter um contato assim diferente, né? Tinha acontecido um amigo chocolate antes desse retiro. Aí, amigo chocolate, eu tirei ela. Tipo, tirei ela. Tal, eu falei que eu já sabia quem era, porque eu tipo, sempre fui bom de rosto e tal. Aí ela tipo, fingiu que eu nem conhecia, tá ligado? Tomou o chocolate da minha mão assim. Aí pegou o microfone e anunciou dela. Véio. E aí teve uma época que a pastora falou, ah, vamos... Depois do retiro, ela falou que a gente ia aqui montar os cultos. Aí montou uns grupos. Esses grupos escolheu as pessoas pra montar o culto. Aí depois que a gente montou o culto, tudo que passou... Aí ela falou, ela foi lá, começou a olhar o grupo do WhatsApp lá, desse que montou esse culto. Aí me viu, mano, na hora que ela me viu, não, dá um link no viso do cara, né, tio? Cê é louco, mano. Aí ela me viu, aí me chamou, velho. Então, pra você que tá aí hoje aí, que não casou ainda, tá ligado? Começa, né, a ter umas estratégias, entendeu? Aí ela me viu, deu oi. Nessa que ela deu oi, fi. Foi Deus que mandou, porque eu já tava falando, Deus, manda um aí que mora perto, né, que eu já tinha passado uns negócios aí, porque a morava mó longe, né, a namorada, falei, Deus, eu quero uma que mora perto, entendeu, que mora perto, uma que mora perto, e mano, aí ela falou, ah, mora no Jardim São Paulo e tal, falei, é essa, Deus.
E aí começou as nossas conversas. Na época eu fazia faculdade, ele fazia o curso de inglês. Na primeira ou segunda vez que a gente conversou, ele já falou que ia me buscar na faculdade. Eu morrendo de vergonha, meu Deus, esse menino vai me buscar, como assim? E aí saí do curso de inglês, vou buscar na faculdade. Aí, rapaziada, aprende com o pai, tio. Já passei no estrão, lancei logo do quê? Sonho de valsa. Já lancei do sonho de valsa aqui na bola de meia. Quando a gente se encontrou no bozão, que eu dei o sonho de valsa, pai. Cê é louco, mano. Ô, para, tio. É que é muito filme, filho. É que é muito experiência. Quase me enfiei debaixo do banco do bozão, morrendo de vergonha. Mas foi isso. Aí deu sonho de valsa. E aí a gente foi conversando, conversando. Aí foi afunilando o sentimento, a amizade. Aí. Até que a gente decidiu orar pra ver se era isso mesmo. Aí começou. Então, a partir do momento que a gente começou a conversar, assim, a gente já viu, assim, que tinha algo, assim, entre nós mesmo, assim. Eu creio que foi tudo preparação de Deus mesmo, porque eu sempre orava pra Deus preparar uma pessoa que fosse do ministério. Ele também já tinha saído de um relacionamento e ele fala que ele sempre orava pra Deus mandar uma pessoa que morasse perto da casa dele. E a gente começou a conversar, eu acho que desde quando a gente começou a conversar a primeira vez, já foi tudo se preparando já. É, quando a gente começou, tipo, conversar muito, né, a gente começou a sair, esse negócio de sair aí que ela fica falando, mano. Ela deve ter falado, velho. Mancada, levei tipo uma super produção, mano. Primeiro rolê nosso, mano, ninguém faz um negócio desse. Falei pra ela, a gente vai num lugar top. Almoçamos, mano. Levei ela pra almoçar, mano. Essa parte corta, levei ela pra almoçar no Girafas, entendeu? Dá uma cortada. Girafas. Mas aí, depois do Girafas, a gente foi curtir uma praça no nada, sabe onde? No zoológico. No zoológico, mano. Aí você deve pensar, pô, o cara foi lá em São Paulo, né? Não conseguiu nem ver todos os bichos. Que São Paulo, tio? Que São Paulo, mano? Fui em Guarulhos, meu parceiro. Zoológico de Guarulhos, mano. Zoológico de Guarulhos. Até, inclusive, esse dia a gente ficou bem triste, mano. Deu muita tristeza porque a gente foi levar a sobrinha dela lá no zoológico. Falei, amor, vamos lá ver nosso banquinho lá, que a gente ficou sentadinho lá. O cara tinha destruído o banco, velho. Não tem mais o banco lá, não sei o que os caras fizeram, levaram embora, velho. Como que pode? Tava escrito lá, Jonathan e Priscila naquele banco. Aí a gente, tipo, foi conversando, conversando, saindo, saindo, e a gente começou a orar, e a gente teve esse período de oração aí de 3 meses, né? Muitos aí do casamento não vai pra igreja, não sabe nem que é isso, né? Tipo, já chega logo ficando, não é assim que faz, entendeu? Tem que ver se é isso mesmo, porque eu não quero conhecer o divórcio, né? Você sabe que isso é muito triste, muito chato e gasta muito fazer isso. Então eu não quero isso. Então de você, mesmo que você não é da igreja, né? Pede pra Deus te confirmar se é isso mesmo, se é isso que Ele tem pra sua vida, porque eu sei que Ele vai te responder e você vai economizar muito. Então, a gente, depois, acho que foi depois de uns 2 anos mais ou menos, a gente começou a ver que era realmente aquilo que a gente queria, que a gente se dava muito bem, era realmente assim o que a gente sempre sonhou. Ah, tipo, falar assim primeiro foi ela, mas eu sempre pensei em casar tudo, mas aí ela já falou, ó, não quero ficar namorando muito tempo não e tal. Aí eu já comecei a pensar, falei, caramba, mano, o que vai ser, né, mano? Mano, não tem dinheiro, velho, pra casar. E eu fiquei 1 ano desempregada e a gente queria muito, tipo, começar a organizar as coisas pra casar. E nesse 1 ano que eu fiquei desempregada, eu orei ao Senhor e eu orava várias vezes pedindo pra Deus preparar um emprego, preparar. E a última vez eu falei assim, Deus, essa vai ser a última vez que eu vou orar em relação a isso. E a partir do momento que o Senhor abriu uma porta de emprego pra mim, eu vou começar a investir no meu casamento. E eu fiz a oração num dia, no outro dia eu recebi a ligação do meu atual emprego, que era lá no hospital. E a partir do momento que eu fui na entrevista e deu tudo certo, eu falei, agora. Aí a gente já começou a se preparar. Foi mais ou menos em outubro, setembro, outubro do ano passado, mais ou menos. E é dinheiro que vai, hein, rapaziada. Vou falar pra vocês, mano.
Para de ficar. Ô, para. Tá gastando com esses negócios que vocês gastam aí, que eu não sei o que é. Vou ficar falando aqui, né, mano? Ô, aí você. Aí você me quebra, né, tio? Mas para, que bagulho é caro, mano. A gente ainda demorou, então esse também é outro conselho que eu dou pra vocês, mano. Já marca a data do casamento agora, velho. Já começa a investir agora, porque eu tô. Vou repetir, o investimento é alto, cara. O investimento é alto. Aí ela que começou a falar disso mesmo, aí a gente marcou. Vermelha. Ixi, não sei. É sério. Gente, eu não sei a cor favorita do jogo. Azul, sei lá. Errou! When your legs don't work like they used to before. A minha cor favorita é amarela. Não tem muitas coisas amarelo, mas tudo bem. Eu gosto muito de amarelo. Will your mouth still remember the taste of my love? Mano, eu esqueci. Eu fiz esses negócios esses dias pra não passar por isso, velho. Mas acho que é azul. We'll be loving you till 70. Agora a minha você me pegou, nem eu sei, né? Nem sei nem o que eu falei pra ela, que eu gosto mais. Mas acho que sei lá, uma lasanha, né? Mano, não sei, velho. O que eu falei é. Não tem, né? Acostumado a comer de tudo aí, ficar escolhendo um só, não é osso. Eu já cheguei a gostar de farinha com açúcar, café com farinha, vou ficar escolhendo hoje. Olha, o Jonathan não tem comida favorita, gente, ele gosta de todas as coisas. É sério, no dia que a gente fez o quiz, teve essa pergunta e tipo, meu, ele gosta de tudo. I just wanna tell you I am. So honey, now. Tem o estrogonofe, eu amo estrogonofe. De frango, por favor. Não tem, mano. Eu falei pra você, mancado isso daí. Eu fiquei perguntando essas coisas pra ela. Mano, vamos conhecer mais, né? Fala aí a sua comida pra visitar. Não tem, tipo, por quê? Come de tudo, come de tudo. Pô, come demais. Falo logo, vou revelar logo aqui. Aí ela não falou. E eu também não tenho, não. Tipo, favorita, ah, favorita. Até as coisas que eu falo que eu não gosto, eu compro dela. Aí eu ficava zoando que era o macarrão que ela faz, né? Na panela, da hora, macarrão. Mas não é esse, não. Estrogonofe, tô. Estrogonofe, tio. Acertou, miserável. Don't play the strings the same way. Tá gravando? Tá gravando, hein? Tá gravando mesmo? Aí, eu tô sozinho aqui agora, saiu o fotógrafo. Mentira, o fotógrafo saiu agora pra me falar aqui. Ele deve ficar louco agora que ele viu andando. Então, amor, tá chegando um grande dia. E vocês devem estar rindo agora, porque meu olho deve ter ficado pequeno, menor que o outro toda hora. E tem uns meninos ali agora me olhando, entendeu? Mas eu vou falar pra você. Eu te amo demais, cara. Você sabe que quando eu falo gata, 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 tá chegando o nosso grande dia. Mas você vai estar vendo agora porque chegou esse dia. E eu tenho certeza que vai ser muito bom. Estou muito feliz por esse dia ter chegado. E é a realização de um sonho. E eu agradeço a Deus por esse sonho ter sido realizado ao seu lado. Que nós viemos ser, eu tenho certeza que eu vou te fazer a mulher mais feliz desse mundo. Obrigado, amorzão, por essa mulher maravilhosa que você é, essa mulher virtuosa, mulher de Deus, que foi Deus que colocou você no meu caminho para me fazer um homem feliz. E a partir de hoje, que é o dia que você está assistindo, nós somos um só. Então, o que eu tenho para falar é que eu te amo e que... Espero que a gente fique juntos até Jesus voltar. Não importa o tempo, mas eu sei que eu vou estar ao seu lado. Te amo, gata. Beijo, sua linda. E vocês que não casaram ainda, fica ligeiro com o buquê aí, que Deus é um Deus de milagre. Deus é um Deus de milagre. Olha o que aconteceu hoje. O Joe casou. Please you
amor. Estou aqui para dizer que eu te amo muito, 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 muito mesmo. Nossa, como eu sonho com o nosso dia. E o nosso dia chegou, é hoje. Nossa, maravilhoso esse dia. Eu esperei muito por esse dia, você não sabe o quanto. E poder compartilhar esse momento tão especial ao seu lado. Nossa, não tenho palavras para descrever, de verdade. Para mim, assim, está sendo assim algo sobrenatural. Sobrenatural mesmo. Se tem uma pessoa que pode olhar para o céu e agradecer a Deus, essa pessoa sou eu. Tenho muito que agradecer a Deus pela sua vida, pelo seu companheirismo, por você ser amigo, ser fiel, sempre estar ali do meu lado, me ajudando, me... Meu, você é o cara, não tenho palavras para descrever. Tenho certeza que nós seremos muito felizes, eu, você, nós seremos uma família, um só corpo, um só espírito. E eu tenho certeza que grandes coisas o Senhor ainda tem para fazer nas nossas vidas. E eu quero dizer que eu te amo muito, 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 muito mesmo. Eu te amo demais, amorzão. Um beijo no seu coração, lindo. Claro, então, agradeço. Vai, amor, fala com você direito. Tá bom. Estamos aqui para mais um diário. Episódio, pessoal. Diário. Diário dos recém-casados. Ei, John, você tá me assistindo agora. Amor, para de graça. Agradece pessoalmente, John. Você que está vendo esse vídeo, tomara que seja antes... Pode por isso, Alexandre. Tomara que seja antes da gravata e do sapatinho. Se você não nos apoiou até esse momento, a hora vai ser aquela. Agora. Agora. Jonathan, passa agora, Jonathan. A gravata e o sapatinho agora. Essas pessoas vão sentir no coração. Deus, toca, Deus. Fala, amor, vai, agradece aí. Quem já apoiou nós? Ninguém. Nós. Ninguém mesmo? Vamos nem citar nomes aqui pra vocês não passar vergonha. Entendeu? Então se você se sentiu constrangido agora, que a gente não tem ninguém agora pra falar. Mano, o sapato tá passando, cara. O sapato tá passando agora, nesse momento. Está na sua mesa. Se esse sapato tá na sua mesa agora, tem um significado. Deus marcou não esse dia. Não vai ser sapato, vai ser a vaca. Entendeu? Eu vou estar com a bandeja, eu vou estar já com o cofre. Eu tenho fé. Eu tenho fé que daí vai sair minha casa já do dia desse casamento. Vai, amor, fala. Amor, não tem o que falar, meu. Mano, vou deixar essa falando mesmo. Vai, agradece. Agradece aí, pô. Vai. Ai, eu não tô aguentando, meu barrigo. Vai, agradece. Agradece. E aí, pessoal? Suave? Amor, para de graça. Vamos falar juntos, então. Agradecemos a todos. Nossa, que zoado. Agradecemos a todos. Beijo, tchau. A gravata tá passando. Vai. Agradecemos a todos. Só. Beijo, tchau. Vai, agora. Não, gravata. Beijo, tchau. Fala, mãe. Fala você, amor. Pode ir. Já tá bom. Está contigo. De novo? Muito obrigado você que compareceu este dia. Se você foi convidado por algum motivo, você é especial para nós. E a sua presença nesse lugar foi muito bem pesquisada. Pois você sabe que cada pessoa aí custou uma fortuna! Uma fortuna! Então se você está nesse ambiente, se sinta lisonjeado, cara. Porque... Nem se você me der R$1.000 nessa gravata, vai pagar o que eu fiz pra você estar nesse dia tão maravilhoso. Então aproveite, agradeço a todos que nos apoiaram, que investiram no nosso casamento, acreditaram nesse sonho junto com a gente. Um beijo para todos, um abraço, fiquem com Deus, pode aproveitar a nossa festa. E quem reclamar, depois... bastante, pessoal. Ah, falou que não ia falar. E quem reclamar do casamento depois, vai ficar banguelo. Vou falar aqui, porque um amigo meu, vou falar mesmo, falou que foi casar em Las Vegas, foi muito louco, mas foi só ele e a mulher dele. A gente investiu alto pra vocês estarem nesse dia, pra vocês saírem falando mal. Eu sei que o bolo não tá ruim, entendeu? O salgado não vai estar frio, então quem falar vai ficar banguela. Falou. O que você tá fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom... Vai. Where we are.
right where